Anderson, início de pré-temporada, como tem sido, né, o planejamento do Departamento de Preparação Física e Fisiologia para os trabalhos iniciais do grupo? Iniciamos com as avaliações clínicas, né, avaliações funcionais, fisiológicas, a fim de identificar se tem algum atleta com algum desequilíbrio muscular, identificar também atletas que precisam do nível maior de força. E nesse primeiro momento a gente vem enfatizando algumas questões, principalmente da parte aeróbica e de força, aumentando esses níveis e já inserindo a bola, né? Os atletas precisam adquirir os comportamentos que o Lacerda pensa como equipe. Então a gente vai também mesclando trabalhos de bola e de trabalho físico para que a gente possa o quanto antes ter uma equipe condicionada e entendendo o modelo de jogo e os comportamentos que o Lacerda pensa de futebol. Esse é aquele período que o jogador, vamos dizer assim, não gosta muito, muito trabalho físico, mas é o período mais importante para que eles possam ganhar exatamente, né, aquele lastro para aguentar toda a temporada que vem pela frente. Isso é um momento importante, né, para que a gente possa, com equilíbrio, né, com controle de carga, principalmente, os atletas atingirem os seus melhores níveis, porque já no dia 7 a gente já tem uma final de campeonato, né, então não tem como a gente querer que o condicionamento melhore durante esse processo. A gente já precisa estar nos nossos melhores níveis, enquanto equipe, em todos os aspectos, sejam físicos, sejam táticos, técnicos e mentais, no dia 7. Né? Então, é um período importante. Ele não garante uma temporada inteira, né? Até porque a gente não tem um período ideal, né? Mas é um período que, no dia 7, eles já vão estar com níveis bem interessantes.